Oi, meus amores! Tudo bem? Olha eu aqui na sala de novo, sozinha. Tô morrendo de saudade de vocês. Mas hoje a prof vai ensinar para vocês duas letrinhas juntinhas que fazem um som diferente, tá bom? São duas consoantes que juntando, olha só, o L e o H não faz lá se juntar com o A, vai fazer lhá, lhá. A letrinha H sozinha, na nossa língua portuguesa, ela não tem som, principalmente se ela vai no início das palavras, tá bom? Mas quando a gente junta ela com outra consoante, acontece uma mágica. Ela torna aquela letrinha diferente, ou seja, com outro som. Então, o L, o H, junto com as vogais, vai fazer lhã, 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 lhã. Viram só? Que careta feia, né? Mas é assim mesmo que fica. Então, vamos lá. Lhã com A fica lhá. Lhã com E fica lhê. Lhã com I fica li. Lhã com O fica lhô. Lhã com U fica liu. Muito bem. E outra letrinha que também muda o seu som quando tem o H junto é a letrinha N. Lembram que tem duas perninhas? Então, o N e o H formam, o H também vem fazendo mágica e ao invés de ser na, fica nha. Olha a careta que a prof fez. Nha. Muito bem, vou fazer em ordem junto com as vogais, porque fica nhã, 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 fazendo esta careta, tá bom? Então, vamos lá. Nhã com A fica nha. Nhã com E fica nhê. Nhã com I fica nhi. Nhã com O fica nhô. E nhã com U fica nhu. Muito bem, galera. Vamos fazer de novo com o L e o H, que faz lhã, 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 na ordem das vogais. Todos juntos, fazendo com a prof. Lhá, lhê, li, lhô, lhu. Muito bem. E agora, o NH com as vogais na ordem. Nha, nhê, nhi, nhô, nhu. Parece de manha, né? Nha, nhê. E uma careta bem feia, mas é isso mesmo, certo? Então, o H, juntando com esses, fica assim. E uma outra que a prof ensinou antes para vocês num outro vídeo, também é a junção do H com o C, né? O CH, que juntando elas não fica k, vai ter o mesmo som do X. Vamos falar em ordem também, para lembrar? Vamos esquecer que tem esse X aqui. Vamos falar na ordem, então. Chá, xê, xi, xô, chu. Muito bem. Viram só? O H, que é a letrinha H, ela fez essa mágica com essas três letrinhas, mudando o sonzinho delas, né? Que são três. LH, NH e CH. Tá bom? Aprenderam? Muito bem, então.
no próximo vídeo, que será o último vídeo que a prof vai fazer de letrinhas, nós vamos retomar o som de todas elas. Combinado? E aí, chegamos ao final do som de todas as letrinhas com muito sucesso. Beijo, galera!